aliados vão obter o objetivo Charlie 1. Vamos ter que obter a área setor por setor. Capturem os objetivos e expulsem os russos. Aliados em conflito em Charlie 1. Aliados em conflito no objetivo Charlie 2. Entrega de suprimentos pronta. Ô, carai. Cancelamos. Hostil abatido! Todos os parâmetros já caíram pela metade! Que bala, hein? Que bala! Novo objetivo sob controle! Olha a granada! Carai. Aliados, com aliados em conflito em Charlie 2. Lá. Fox solicitando ajuda médica. Loucura, mano. Preciso de ajuda! Ajuda médica!
tá aqui, pô. Da peste. Objetivo capturado e seguro.
do mundo. Apostos! Emergência! Os americanos implantaram tropas contra a nossa operação de extração de petróleo na Antártida. Ela é crucial para nós. Precisamos defendê-la a qualquer custo. Impeçam os americanos de ocupar os setores. O exército deles é pequeno. Se a gente derrubar a maioria, a vitória é nossa. O transporte está esperando. Protejam seus objetivos. Se perdermos esse setor, vamos recuar para o próximo. Recarregando! Estão atrasando! Estão me atacando! Neutralizado. Um dos nossos foi abatido. Nossas forças perderam o Alfa 2. Lançando granada. Agora!
for o quanto for possível. Charlie 2, sob ataque de forças americanas. Preciso de ajuda! Preciso de ajuda!
Amarrou do cacete. Preciso de ajuda! Thank you.
Vamos mandar ver. É 8.000? Não! Ele some, ele é muito lento, até que... pra que só ele apareça, você não pega um beijo, algo assim. Com a carne não se fala muito. Gente, por que tu resolve? Felizmente não é perfeito. Obrigado, Michelle. Michelle, também eliminação pra você. Vamos lá. Hoje a graxa tá comendo solto. Ela encaixou, eu escolhi o meu e a Michelle caiu embaixo. Vem, o operador te espera aqui em cima. Já tô ali com as minhas coisas pra começar a empratar. Só tô esperando aquele maldito relógio passar 2 minutos pra tirar o carré do forno. Eu olho pro prato, eu vejo um prato que me agrada, que eu acho que tá bonito, são... Todo mundo, apostos! Pode trazer. Vai, Dex. Eu vou, tipo, com um pouquinho de confiança. Acho que ela merece um cheque. A liberdade de Singapura é crucial para a estabilidade internacional. O povo local precisa da nossa proteção. Os fuzileiros navais americanos estão avançando ilegalmente para tomar o porto. A Rússia pede que vocês se coordenem com as forças aliadas para defender todos os setores e expulsar os imperialistas. Contamos com o seu sucesso. O transporte está esperando. Mirando em Alfa 1. Meu marcador, vão para aquela área! Objetivo obtido. Inteiro. Sigam pro marcador! Eu pronto. Sei que é longe! Se precisar de apoio, é só requisitar. Helicóptero inimigo avistado!
deixam! Tô recarregando! Ajuda, médica! Eu daria sujo! Filha papalha! Não morre agora! Iniciando o cerco, a Charlie 1! Inimigo abatido! Mais munição! Aqui! Você vai viver, mas cuida! Oh. Ajuda a médica! Go!
chegando! Eles estão gastando recursos, mas precisamos enfraquecê-los mais. Assumiram o controle do setor Eco. Merda, a gente tem um ferido! Aqui, munição! Lá vai a granada! Cuidado! Com 50% da força.
помогите! Aí fora! O setor Bravo foi capturado. Ponto marcado. Vão logo, é longe. Todos pro meu marcador. Rápido. Do Drone Ranger no meu local. Registrado. Alvo neutralizado. Nós vamos obter um objetivo Bravo. Aliado atingido. Preciso de ajuda médica. Segura
aí! Me carregando! Me carregando agora! Tomamos o setor Delta. A gente deve essa pra você, Sem Pátria. Manda ver. Agora eu vou curar vocês daqui. Ah, vai. São 30 minutos pro final.
Acabaram de tomar o setor Delta. Me ajuda! Tô no chão. Me ajuda! Temos a maioria dos setores sob nosso controle. O setor Charlie foi tomado. Pega um suprimento. Granada! Foi abatido!
granada! Aliado atingido! A maioria do setor está sob controle inimigo. Stay away! Stay back! Morre agora! Peguei um! Jogando granada! Recarregando agora! Preciso de ajuda! Ajudo! Inimigos controlam o setor Alfa. Aliado abatido. Os russos controlam a maioria dos setores. Vai ficar tudo bem.
preciso recarregar! Marca distante, vamos lá! Sua munição! Capturado ferido. E seguro! Nós perdemos o objetivo. Controlamos a maior parte dos setores. Preciso de ajuda! Setor Charlie!
maioria do setor está sob controle inimigo. Ataque russo a um dos nossos objetivos. Merda, a gente tem um ferido. Transporte! Inimigo no mapa! A 90 metros da minha posição! Ajuda médica! Bom, obrigada! Preciso recarregar! Objetivos do Echo adquiridos. Setor sob controle. Vendo uma das tropas dele, 90 metros da minha posição. Marcando o tanque. Sob controle. Menos um. Me amei!
mais munição! Aqui! Sofrendo baixas! Inimigo abatido! Protejam! Tô recarregando! Marcando! Tanque inimigo! Protejam! Estamos perdendo aliados! Você vai ficar bem! Forças hostis em Charlie 1! Se a gente não impedir, eles vão tomar todos os setores. Lá vai a granada. Aliado ferido. Preciso de ajuda aqui, cara. Perdemos o controle de um objetivo. O marcador está perto, andem logo! O setor Charlie foi tomado. Vamos assegurar o objetivo Charlie 1. Ajuda! Colega no chão! Temos pouquíssimos recursos, encerrem aí! A maioria do setor está sob controle inimigo! Meu marcador, vão para aquela área! O setor Alfa foi capturado! Aliado abatido! Preciso de um Ranger na minha marca! Entendido! Segura aí! Recarregando! Cada coro! Te ajuda, médica! Isso te ajuda, médica! Considerem! Aliado ferido não está se mexendo!
Doha foi evacuada devido a grandes tempestades de areia. No entanto, temos ativos importantes na área que devem ser protegidos da interferência americana. Vamos atrás deles, mas precisamos de vocês nos pontos marcados para nos ajudar contra o ataque americano. Outras forças-tarefa vão dar apoio. O transporte está esperando. Com munição! Situação? Força do que você
acelerando passos dos objetivos. A gente tá ficando pra trás. Lá vai granada! Cuidado! Tanto tio ali! A tempestade está chegando perto. Comamos o setor alfa.
impedir as forças americanas, eles vão tomar todos os setores. O setor Charlie agora é deles. Vamos monitorar daqui. Aqui! Capturaram o setor Charlie. Deixa pra lá!
bandido! Um dos nossos foi abatido! Achei pulso! Estamos sofrendo baixa! Granada saindo! Não deixe eles tomarem o objetivo. Se precisarem, é só chamar. Impeçam as forças americanas de tomarem todos os setores. Toma mais cuidado na próxima. Forças hostis controlaram o setor Eco. Todo nosso.
Boa sorte pra vocês, pelotão. Munição pra você. Ajuda! Tomem aquele objetivo! Estamos monitorando o progresso. Avistei uma esquadra inimiga, cerca de 90 metros da minha posição. Sargento! Americanas tomaram o setor Delta. Já gastamos quase todos os recursos. Maria Falk se apresentando.